Das machos da Tereza Veselin, fala. Fala, querida. Da. Dagos do Mistis na Bene. Da, e a rua é que isso da Teve. Zelin te dá o vai dar lepo pro Edes, lepo e breve na Apulho. Da, Rótio. Fala. Tchau. Tchau, menina. Ursus, você tem a bela pichu. Dois.